Salve rapaziada, tô aqui pra mais um vídeo de build no Lost Tale, dessa vez a sacerdotisa. Vou fazer uma build aqui pra vocês, tanto pra matar no PvE, quanto pra suporte e também no PvP, né, que é que mata. Então bora lá. Começando pelos status, como a gente já tá acostumado, vamos colocar os status necessários pra equipar os itens da migração. Esse vai ser o principal, na maioria dos personagens. Caso você tenha outro equipamento que você vá usar no seu personagem, coloque o que ele precisa de mínimo para poder equipar. Então, colocando esses status base, a gente tem duas opções agora. A gente pode acrescentar, por exemplo, em vitalidade. Em vitalidade você vai ter uma sacer mais voltada para o suporte, ou se não, Full Spirit, que vai ser uma sacer com dano. Não que ela não sirva de suporte também, mas vai servir para dano. E os status finais vão ficar assim: 70 de força, Spirit 743, Talent 77, Agility 74 e Vitality 20. Bom, isso vai ser o necessário para a gente equipar os itens aqui na sacerdotisa. E ela vai servir aqui tanto para PvE quanto para suporte. Se você quiser mais tanque, invista mais pontos em vitalidade. Se você quiser mais dano, invista em Spirit. Agora passando para as skills, as habilidades da sacerdotisa. Bom, vamos de início, é pegar em ordem ali para a gente liberar as habilidades. E aqui vem a nossa primeira habilidade no nível 10, o Multispark. Multispark é uma habilidade que você vai usar no 1v1, uma habilidade muito boa para PvP. Dando continuidade, Meditation vai ser a nossa próxima habilidade no nível 10, ela vai te dar mais MP. A próxima habilidade no nível 10 vai ser o Holy Spirit, ela vai dar redução de dano, então vai te deixar mais tanque, um buff muito importante. E agora Virtual Life, obviamente, uma das skills mais importantes da sacerdotisa, tanto para suporte quanto para si mesma, uma habilidade que vai aumentar temporariamente o seu HP e o dos seus aliados. E aqui ela funciona em área, né? Vale lembrar disso, muito bom. Bom, agora com os pontos restantes aqui a gente pode dividir entre algumas skills, por exemplo, o Vigor Ball, ou se não o Holy Mind, que vai te dar um debuff nos seus inimigos. O Vigor Ball ele vai ser uma skill 1v1, que vai dar dano a mais em morto-vivo, também muito bom. Ou você pode optar aqui também pela extinção, né, essa habilidade aí com a caveira, que é uma habilidade que vai dar dano também em mortos-vivos em algumas situações, é uma habilidade interessante que você está utilizando. Você pode também acabar por deixar os pontos restantes nela, mas inicialmente eu gosto mais de colocar o Vigor Ball aí, que você vai ter mais dano contra Undead no 1v1. É uma habilidade 1v1 também interessante para você estar utilizando, apesar de você ter um Multispark. A Holy Mind também pode ser interessante para você diminuir o dano tomado de alguns boss, por exemplo. Então, uma habilidade pode ser útil para você. Aqui embaixo a gente já tem na Tier 4 a Glacial Spike. Glacial Spike é uma habilidade que vai congelar os seus inimigos. Regeneration Field, a principal habilidade para suporte aqui, onde você vai regenerar HP e MP dos seus aliados. Então essa habilidade aqui, level 10, independente se você for usar o full suporte ou não, você coloca ela no level 10, porque vai ser onde vai estar melhor investido os seus pontos. Aqui nós temos o Summon Muspel, tá? O Muspel ele vai te dar ataque, mas ele precisa estar nível 10 também. E daí você coloca o Chain Lightning também no 10, que é uma habilidade em área que você vai usar de vez em quando para deixar no Shift. Agora passando para baixo, Ice Elemental, você deixa no 1. Ice Meteorite, essa é uma das habilidades mais importantes, habilidade de dano em área principal da Sacer, nível 10. Aqui o Summon Ramiel, outro anjo que a gente vai... Esse vai ser o anjo que a gente vai estar utilizando, na verdade, né? Apesar dele ter ligação com o outro, a gente vai estar utilizando somente esse, deixando nível 10 e vai dar um bônus no nosso poder. Depois do Consecration, que vai ser uma habilidade que vai dar defesa e absorção para nossa sacerdotisa. Então, outro buff importantíssimo para a gente estar utilizando nela. Essas vão ser as três principais skills aqui: uma skill em área e dois buffs para sacerdotisa. Então, são três skills importantíssimas na Tier 5 para nossa sacerdotisa, beleza? Agora, com esses pontos restantes, aqui na Tier 4 você pode colocar no Glacial Spike tudo. Vai ser uma habilidade que vai dar slow, muito boa para PvP, às vezes no PvE também. E esses últimos pontos da tier inicial a gente pode, como eu tinha falado, distribuir entre essas habilidades que eu mencionei. Você pode colocar a Holy Mind, que vai ser um debuff nos seus inimigos, mas ela funciona especificamente para o PvE.
O Vigor Ball vai ser uma habilidade 1 versus 1 que vai dar dano contra morto-vivo muito boa. Ou a Extinção, que também vai dar dano contra morto-vivo. Vai ser bem interessante. Então tá aí, ao fim, essas foram as minhas habilidades para utilizar a Sacer no PvE. Tanto para suporte quanto para dano. Para você acompanhar aí se você se perdeu em algum ponto. Bom, agora vamos colocar as habilidades nos atalhos aqui da Sacerdotisa. As habilidades que vão ser as principais habilidades da Sacerdotisa vão ser essas aí que eu coloquei no atalho. Agora uma demonstração da Sacer no PvE. Como vocês podem ver, ela mata bastante. Você está utilizando o meteorito ali, o meteoro de gelo, né? Ele dá dano em área, vai caindo vários meteoros ali, dando dano em área naquela área onde vai caindo o meteoro. Essa habilidade você não deixa no shift, porque é uma habilidade que você reclica, você fica reclicando ali em qualquer canto, você não clica no inimigo em si. Então você não deixa lá no shift, é um dos pontos aí dessa habilidade. Por isso que tem o Chain Lightning para você usar também. Agora já a Sacer pro suporte aqui no PvE, você vai utilizar o Regeneration Field, como eu tinha falado para vocês. Uma das principais skills aí da Sacer. Esse Regeneration Field, ele vai ficar um tempo ativo, mais ou menos 5 minutos ativos. Você vai ficar ali com a Sacer voando esse tempo. E nesse campo onde ela está presente, você vai ter regeneração de mana e de HP. Uma regeneração muito alta, tanto do MP quanto do HP. Vocês podem ver aí que eu posso ficar tranquilamente com a Sacer me curando enquanto eu bato ali. Eu só vou precisar botar res, a estamina, né? Então, muito bom a Sacer no suporte, tá? Muito legal. Você tem uma Sacer para deixar aí enquanto você joga ou upa outro personagem. Nas dungeons, a função dela é meio óbvia, da VL. Como vocês podem ver, eu tinha falado, o VL ele funciona em área. Todo mundo recebe quando você usa. É muito bom pra dungeon, né? Os bichos eles batem forte, até principalmente quando tem muita gente. Então, bem útil. E claro, o dano em área e o dano 1v1 da Sacer, que também, apesar de não ser muito relevante, é muito bom também. No PvP, a Sacer também é efetiva, tá? Não tanto quanto as outras classes, afinal ela é uma suporte, mas aqui ela também mata. Basta você utilizar o Multispark, aí vai ser uma das principais habilidades aí. Ela bate muito com esse Multispark. Se o cara moscar, se o cara bobear, ele vai cair tomando Multispark, tá? Ele dá bastante dano 1 versus 1 aí. Não tem erro. Além de todos os buffs que a Sacer tem, né? Então você consegue dar slow nos seus inimigos, consegue tankar bastante de certa forma e também dá bastante dano com o Multispark, deixando ela também apta para você poder tirar um PVPzinho aí e brincar com a Sacerdotisa no PVP. É muito massa, vocês podem ver que eu tirei PVP com o mecânico, tava pau a pau. Eu acabei perdendo a disputa do mecânico aí, mas mesmo assim vocês viram que a Sacer também é bem efetiva nesse ponto. E basicamente é isso, rapaziada. Essa foi a build para Sacer, para você saber tudo que você precisa fazer com a nossa querida suporte aqui do jogo, né? É isso. Eu espero que você tenha curtido. Até mais. Falou.